com vocês. Então vou mostrar mais coisas do meu cenário bem rapidinho. Mas só que é pouca coisa. Não se importa, pelo amor de Deus. Eu tô comprando das coisas. Mas antes, deixa seu like, se inscreve aí no canal. Ativa o sininho pra ativar todas as notificações aqui do canal. Vamos lá. Vai ser tudo misturado, tá, gente? Panda com fundo do mar. Então, ó, esse negocinho aqui, ó. Esse negocinho aqui do panda. Aí é dessa cozinha aqui, né? Azul pastel. Com esse adesivo do panda que eu coloquei. Esse negocinho aqui, ó. Ele é assim. Aí, ó. Bem normalzinho. E um quadro. Aqui atrás não tem nada. Bem fofo, né? Dá um close aqui, né? E que não podia faltar uma pasta com adesivo de panda amarela. Achei bem chamativo. Não tem nada aberto. Aqui, ó. É por causa que, gente, pasta eu preciso pra poder gravar vídeo. Essas coisinhas e anota. 3 horas later. Assim a vida que segue. Então, minha pastinha. E o que não pode faltar, né? Que é. Deixa comer um pouco que estragou. Isso. Bem fofo, né? Fala blogueirinhos e fala blogueirinhos com algas. Aquelas algas. Água. É. Ai, entendeu? E fala blogueirinhas. Tem também, tem algas. Aí, bem fofinho, né, pessoal? Aqui, isso daqui eu não sei o que eu vou fazer ainda. Peraí. Mas é tão fofo. Gente, eu tô comprando. Tô me apaixonando já pelo bagulho, né? É, por enquanto, tem tudo do panda e um negócio do fundo do mar. Mas eu juro. Vou fazer enquete lá no meu Instagram. Se vocês querem panda ou se vocês querem fundo do mar. Ou se vocês querem os dois. Então, gente, mas olha, tá perfeito. Então, tchau. Beijo. Até o próximo vídeo. E o próximo vídeo vai ser especial. Um vídeo especial. E eu juro, gente, que eu vou comprar aquela iluminária lá que eu prometi pra vocês. Minha produção vai deixar a imagem aqui. Eu tô vendo se eu quero comprar dois. Só que vamos lá, né, gente? Bate a meta de like pra me poder mostrar o vídeo especial. Que a meta vai ser 15 likes. Vai ser a meta pro próximo vídeo especial. Que vai ser um vídeo especial que eu não posso falar. E tchau. Beijo. Até o próximo vídeo.